Está reaberta a sessão. Passa-se a ordem do dia. Presidência, antes de iniciar a sessão, boa tarde a todas e todos. Deputado Luiz, Marta, Dani, Célia, Eurico, Márcio, Átila, Ellington, deputada Renata, deputado subtenente Bernardo, Mink, Carlos Macedo, Bebeto, Lucinha. Bem, boa tarde a todas e todos. Eu quero aqui anunciar, deputado Samuel, que no dia, que na manhã de hoje nós fizemos uma reunião no Palácio Laranjeiras com o presidente do Tribunal de Justiça, com o Procurador-Geral de Justiça, doutor Luciano, com o presidente do Tribunal de Contas, com o PGE e com o doutor Rodrigo Pacheco, defensor-geral. Em relação às mensagens, então quero chamar a atenção dos senhores parlamentares, avançamos ainda mais nos detalhes das mensagens, as mensagens chegarão amanhã, no final do dia, a presidência vai publicar um diário oficial amanhã mesmo e vou distribuir para todos os parlamentares as mensagens. A ideia é que a gente possa, na próxima semana, em cima das mensagens que estarão na casa, realizarmos 3 audiências públicas. Deputado Luiz, chamar a Comissão de Servidores Públicos, chamar a Comissão de Constituição e Justiça e Tributação, para que a gente possa produzir, deputado Márcio, 3 momentos distintos. Cada um preside uma audiência, terça, quarta e quinta. Pode ser, deputado Luiz? As 3 comissões em reunião conjunta. Na terça, reúne as 3. Na quarta e na quinta. Sempre com um titular de cada comissão presidindo. A ideia é que a gente possa produzir um debate na semana do dia 7, perdão, na semana do 14 ao 17, na semana próxima, seguinte, 21, terça-feira, as mensagens estarão na pauta, receberão as emendas, vamos ainda fazer mais 3 audiências públicas e, possivelmente, na primeira semana de outubro, não, sim, aí Colégio Líder, daqui a pouco. E, na primeira semana de outubro, vamos votar num plenário. Eu vou convocar, deputado Luiz, uma reunião do Colégio de Líderes para a próxima terça-feira, possivelmente às 10 da manhã. Tá? Só que tem que acordar a primeira audiência, que poderia ser na própria terça-feira, no final da tarde. A gente antecipa o plenário, é só para que a gente vai falar o que a gente já avançou até aqui nas mensagens, porque eu acho que essas reuniões que aconteceram com os poderes, os entes, avançamos muito, não o bastante, mas avançamos muito. É isso, deputado Luiz? Bastante após as audiências públicas, aí sim. Então, a ideia é reunião de líderes, terça-feira, 10 da manhã, ok? Antecipamos a pauta de 15 para as 12, e depois das 15 vocês reúnem. Ou podemos fazer entre 12 e 15 horas a audiência pública, a primeira audiência. Aí vamos ainda anunciar hoje, tá bom? Então é isso, mais uma vez. A reunião foi muito, muito proveitosa, acho que nós andamos bastante, conseguimos convencer parte dos secretários da necessidade do IPCA, retroativo a 6 de setembro de 2017, e em relação também ao triênio andou bem, eu acho que vamos chegar a um bom termo, ok? Anuncio, em regime de urgência, em votação, em discussão única, projeto de lei 43, 47 e 21,
de autoria do deputado André Siciliano, que dispõe sobre o laudo médico pericial que atesta deficiências irreversíveis. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela condicionalidade da pessoa com deficiência favorável, de saúde favorável, de orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle favorável. Relatores, deputado Márcio Pacheco, Dionísio Lins, Marta Rocha Eliomar Coelho. Pendendo de pareceres das Comissões de Constituição e Justiça, da pessoa com deficiência, de orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle, às emendas de plenário. A presidência convida o presidente da Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco, para que possa emitir o parecer pela comissão. Também fizemos hoje uma reunião com o comandante, deputado Alana, com o secretário da Polícia Militar, já para que a gente possa receber aqui os representantes dos praças e dos oficiais. Está bem encaminhado para amanhã, a partir das 17 horas. Teremos no dia 15 aqui uma manifestação da Polícia Militar. A ideia é como todas as mensagens que chegarão aqui, no dia de amanhã, e as, sempre um grupo aqui no plenário, aqui dentro, serão muitos, um grupo nas galerias, e aí sim organizar lá fora na praça, talvez um carro de som, um palanque, para que as pessoas possam se manifestar lá na Praça Mário Lago, antiga Melvin Jones, popular Buraco do Lume. Ok, então convido o deputado Márcio Pacheco para emitir o parecer ao projeto de lei 4347. Senhor presidente, primeiro boa tarde a Vossa Excelência, boa tarde a todos, todas as deputadas e deputados. Senhor presidente, em primeiro lugar, eu queria fazer um pedido à Vossa Excelência e um pedido aos deputados que compõem a CCJ, senhor presidente. Nós temos feito as reuniões ordinárias da CCJ às quartas-feiras, às 11 horas da manhã. E nós não temos tido um quórum qualificado. Qualificado temos. Muito. Vou refazer minha qualificado muito. Opa, quórum muito qualificado. Qualificado muito, mas muitos dos titulares não têm participado. E eu quero agradecer nominalmente aos que todos os dias participam, deputada Mônica, deputado Valdec, deputado Carlos Mink, deputado Luiz Paulo, nosso decano. Então, eu quero, deputado Rosenberg, que hoje esteve presente, mas muitos estão faltosos. Então, eu quero registrar, senhor presidente, a necessidade que os membros da CCJ compareçam às reuniões da CCJ. Eu queria deixar esse registro, porque muitos não estão participando. Outro registro é agradecer a Vossa Excelência, que juntamente tem feito esse debate amplo na questão do projeto da recuperação fiscal que vem para casa. Vossa Excelência tem sido fundamental neste debate, tenho certeza que aí, como líder do governo, nós vamos ampliar e vamos avançar muito para achar um bom termo que seja melhor para o nosso Estado. E Vossa Excelência está sendo imperioso e fundamental nesse processo. Obrigado. Senhor presidente, o parecer às emendas ao projeto de lei 4347/2021 é favorável com subemenda aglutinativa às emendas 1 e 2, contrárias às demais emendas, concluindo por substitutivo e pedindo forma final de redação. Que a presidência defere. Pela comissão da pessoa com deficiência, deputado Marcelo Cabeleireiro. Deputado Marcelo Cabeleireiro. Deputada Franciane Mota. Deputada Franciane Mota. Deputado Pedro Ricardo. Deputado Pedro Ricardo. Deputado Márcio Pacheco. Parecer favorável, presidente. Pela Comissão de Saúde, deputada Marta Rocha. Mônica,
Boa tarde, presidente. Em primeiro lugar, eu queria dizer que nós realizamos a audiência pública solicitada por Vossa Excelência com a participação da comissão da pessoa portadora de deficiência e também da comissão da criança e do adolescente. E as emendas foram encaminhadas à CCJ, o que foi o resultado, e o nosso parecer é favorável nos termos do parecer da CCJ. Pela comissão de orçamento, deputado Márcio Pacheco. Favorável, presidente. Com os pareceres emitidos, em votação, substitutivo, com forma final de redação da Comissão de Constituição e Justiça. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai autógrafo. Em regime de urgência, em discussão única, projeto de lei 2843 de 17, da autoria da deputada Marta Rocha, que isenta do pagamento de taxa de inscrição em concurso público o cidadão que compuser mesa receptora de votos em sessão eleitoral pela Justiça Eleitoral. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela constitucionalidade, serviços públicos, favorável. Relatores, deputado Jorge Felipe Neto e Bruno Dauari. Pendendo de pareceres das comissões de orçamento. Para emitir parecer, deputado Márcio Pacheco. Parecer é favorável. Já disse a ele. Com os pareceres emitidos em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, o presente proposta recebeu 9 emendas e retorna às comissões. Em tramitação ordinária, em segunda discussão, redação do vencido, assim emendado. Projeto de lei 4270-A de 21, de autoria do deputado Eurico Júnior, que autoriza o Poder Executivo a proceder à isonomia de vencimentos de cargos de auditor do Estado do quadro permanente da Controladoria Geral do Estado, CGRJ, com cargo de analista de controle externo, área de controle externo do quadro permanente do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, TCE, e da outras providências. Em votação, em discussão. Você quer discutir? Só uma palavra. Por favor. Para discutir. Eu apenas quero registrar mais uma vez a presença dos auditores da controladoria que se encontram aqui presentes, o presidente da associação e os demais. Não é uma luta simples. Ao mesmo tempo em que nós entendemos a importância dos auditores, da controladoria, da CGE, do TCE, nós já discutimos isso, tenho aqui amigos e, mais do que isso, pessoas que fundamentalmente são importantes para que o Estado tenha no seu controle interno toda a capacidade de dar gestão para essa máquina. Então, eu quero agradecer na pessoa do presidente da associação e nos demais servidores. Não é simples, porque se precisamos apresentar as contrapartidas e precisamos defender que o Estado se mantenha firme no regime de recuperação fiscal, mas a nossa luta continua. E parabenizar, senhor presidente, meu querido colega deputado Eurico Júnior, que teve a iniciativa, que defende não só o servidor público, mas conhece bem essa classe e fez o encaminhamento para essa pauta. Parabéns, deputado Eurico, parabéns aos nobres servidores. Deputado Eurico Júnior, para discutir. Senhor presidente, em primeiro lugar, também saudar todos os auditores aqui presentes, a associação que me procurou trazendo essa reivindicação. De imediato procurei o líder do governo, conversamos junto com toda a diretoria da associação, chegamos a um acordo, foi apresentado e foi fundamental a participação do deputado Márcio Pacheco nesse acordo, como vai ser fundamental a participação do líder na continuação desse projeto. O deputado Luiz Paulo apresentou 3 emendas, o deputado Valdec apresentou uma emenda, a presidente da comissão e líder, Márcio Pacheco, incorporou as 4 emendas, tornando o projeto até mais perfeito. Então, queria também parabenizar e agradecer ao deputado Luiz Paulo pelas emendas que foram incorporadas pela Comissão de Justiça. Agradecer também ao deputado Valdec, que também teve a sua emenda incorporada pela Comissão de Justiça, e parabenizar todos os auditores. Na verdade, é uma justa recuperação, é uma justa reivindicação. O governo, ele depende muito para o sucesso
de todo o governo do Estado, dos auditores fiscais. É fundamental essa categoria do auditor e a isonomia, né, com os cargos do Tribunal de Contas é uma coisa justa. Então, eu queria aqui parabenizar, agradecer a presença de todos vocês. Vamos continuar unidos para que o governo Cláudio Castro possa preparar esse projeto e dar a categoria. São 270 profissionais que serão atendidos. E queria dizer o seguinte, está aberto a coautoria para todos os deputados aqui da casa, para a gente unir forças nessa justa reivindicação da associação e de toda a classe dos auditores fiscais. Muito obrigado, senhor presidente, por tudo que tem feito para que esse projeto chegasse tão rápido aqui e pudesse ser votado pelo plenário. Valeu, presidente. Valeu, categoria. Parabéns, deputado Eurico. Deputada Marta Rocha. Presidente, na verdade, eu pedi para discutir, em primeiro lugar, para saudar os servidores aqui presentes, dizer que só tem razão de ser nesse plenário se a gente puder contar com a presença e com a crítica dos servidores públicos do nosso Estado. Segundo, saudar o deputado Eurico Júnior, que já de início do seu mandato já trouxe uma importante reivindicação. E muito em breve, nós estaremos aqui discutindo matérias muito importantes para o serviço público. E eu quero manifestar aqui, através do meu mandato e da nossa bancada do PDT, o total apoio irrestrito ao reconhecimento e à valorização do serviço público. Então, contem conosco. Parabéns, deputado Eurico Júnior. Tá? E quero também aproveitar e pedir a coautoria, que vai me deixar muito honrada. Obrigada, boa tarde a todas e todos. Deputado Flávio Serafini. Senhor presidente, quero em primeiro lugar saudar a todos os servidores, todos os auditores aqui presentes. Parabéns pela demanda justa, pela demanda que nos ajuda a corrigir distorções. A gente tem aqui, ainda no estado do Rio de Janeiro, vários casos onde temos funções similares entre diferentes órgãos ou entre diferentes poderes, mas com remunerações muito discrepantes. O deputado Eurico Júnior, de forma muito atenciosa, traz para cá esse projeto, que é uma forma de corrigir uma dessas distorções. Então, eu quero também declarar meu voto favorável, desejar que a gente consiga avançar nessa luta e garanta a isonomia entre esses servidores tão importantes para o Estado do Rio de Janeiro. Aproveito, solicito com autoria ao deputado Eurico Júnior. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação a emenda de redação. Senhores que aprovam, manifestam, estão aprovados. Em votação, projeto assim emendado. Senhores que aprovam, manifestam, estão aprovados. Vai ao autógrafo. Presidente. Deputada Lucinha. Deputada Lucinha. Deputada Lucinha. Deputada Lucinha. Eu gostaria de solicitar a coautoria do projeto do deputado Eurico. Está muito baixo o seu som. Está muito baixo o seu som, Lucinha. Eu gostaria de solicitar a coautoria do projeto do deputado Eurico. Ao final, ok. Ao final. Eu vou chamar o deputado Eurico. Vossa Excelência vai abrir para coautor? Coautores? Já abri. Ok, já, Lucinha. Vamos encerrar a pauta e chamamos. Anuncio em primeira discussão, primeiro dia, projeto de resolução 411/2003, que é de autoria do deputado Luiz Paulo, constitui as sessões itinerantes da Assembleia Legislativa, modifica os artigos 1º, 69 e 70 da resolução 810/97 e da outras providências. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela juridicidade do projeto e favorável à emenda. De normas internas e proposições externas, favorável ao projeto e favorável à emenda. Da mesa diretora, favorável ao projeto e favorável à emenda. Relatores, deputados Coronel Jairo, Dica e Wagner Montes. Em discussão, não vem que queira discutir, encerrada a discussão, volta amanhã para a segunda discussão. Não encerra a discussão, volta amanhã para a discussão. Segundo dia da discussão. Em primeira discussão, primeiro dia, para recebimento de emendas, projeto de resolução 669/21,
de autoria do deputado André Siciliano, que altera a resolução 810 de 97 do Regimento Interno da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, acrescentando o parágrafo 8º ao artigo 272. Volta o segundo dia para recebimento de emendas. Ok. Viva Maria da Penha. Em discussão única, projeto de resolução 58421, de autoria do deputado Rosenberg Reis, concede medalha Tiradentes, respectivo diploma, ao excelentíssimo senhor Rodolfo Parreira Falcone, capitão da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Parecido da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável. Relator, deputado Rodrigo Amorim. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação com voto pela abstenção do novo e do velho. Projeto de resolução 611-21, de autoria da deputada Alana Passos, concede medalha Tiradentes, seu respectivo diploma, ao Bondinho do Pão de Açúcar. Parecido da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável, relator deputado Chico Machado. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vai à promulgação com voto pela abstenção do novo e do Alexandre Freitas. Projeto de resolução 616-2021, de autoria da deputada Alana Passos, concede medalha Tiradentes, seu respectivo diploma, ao excelentíssimo senhor ministro do Turismo, senhor Gilson Machado. Parecido da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável, relator, deputado Rodrigo Amorim. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, por isso como estão aprovados, vai à promulgação com voto pela abstenção. Contrário do PSOL. Do novo da bancada do PSOL. Contrário, não é abstenção. Contrário não. Da bancada do PSOL. Rejane, seu som está aberto. Quer falar? Contrário, deputada Rejane. Projeto de resolução 660-21, de autoria do deputado Márcio Pacheco. Concede medalha Tiradentes e o respectivo diploma ao senhor Cleinaldel Franklin Nascimento da Silva, inspetor da Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres. A Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável, relator, deputado Rosenberg Reis. Em discussão, havendo que queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a promulgação com abstenção da bancada do novo e do velho. Incluído na ordem do dia, de acordo com o parágrafo 3º do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária, em votação, em segunda discussão, redação do vencido, está assim emendado. Projeto de lei 3554-A, de 21, de autoria do deputado Márcio Galberto, que autoriza o Poder Executivo a conceder o adicional noturno aos servidores públicos civis na forma que menciona. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Servidores Públicos e de Orçamento, para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, parecer é favorável com subemenda à emenda 1, favorável à emenda 2, concluindo por substitutivo. E pedindo forma... Não dá. Não, porque... Já está, vai à redação final. Então, apenas concluindo por substitutivo. Não, porque já está... Já está em redação. Okay. Já vai em forma final. Ok. Então, pela Comissão de Servidores Públicos, deputado... Rodrigo Amorim. Eu pedi a Vossa Excelência a forma final de redação. Que defere, a presidência defere. Deputado Flávio Serafini. Senhor presidente, parecer ao projeto de lei 3554-A de 2021. De autoria do deputado Galberto. Parecer às emendas é favorável às emendas 1 e 2. Eu quero, deputado Flávio, vê se Vossa Excelência faz um acordo com o deputado Márcio para ele catar emendas de Vossa Excelência, porque senão vai ter que voltar à redação final. Nós não estamos em urgência. Pela Comissão
Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Pacheco. Favorável. Márcio, por favor, deputado. Combina. Deixa ele lá. Presidente. O presidente chama os trabalhos à ordem e, para emitir o parecer pela Comissão de Servidores, o deputado Flávio Serafini. Senhor presidente, acompanhe o parecer da CCJ. O orçamento já emitiu parecer, então, em votação, substitutivo com forma final da Comissão de Constituição e Justiça. Senhores que aprovam o parecer como estão, aprovado, vai autógrafo. Em votação, em primeira discussão, projeto de lei 4486 de 18, de autoria do deputado Eliomar Coelho, que declara patrimônio imaterial do Estado do Rio de Janeiro, por seu relevante valor histórico e cultural, a turma OK. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela condicionalidade com emenda. De cultura, favorável. De esporte e lazer, favorável. De economia, indústria e comércio, favorável. De tributação, controle da arrecadação estadual, fiscalização dos tributos estaduais, favorável com emenda da Comissão de Constituição e Justiça. De orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle, favorável. Relatores, deputados Carlos Mink, Tiago Pampolha, Elbert Rezende, Alexandre Freitas e Zeida. Pendente de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Cultura, Esporte, Lazer, de Economia, Indústria e Comércio, de Tributação, Controle da Arrecadação Estadual, Fiscalização dos Tributos Estaduais, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, as emendas de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, o parecer é pela prejudicabilidade das emendas 1 e 2 pela número 1 da CCJ, concluindo por substitutivo. Está em primeira discussão, não sei se recebeu emendas, então apenas conclui por substitutivo. Que a presidência defere. Pela Comissão de Cultura, deputado Eliomar Coelho, apesar de ser o autor, Vossa Excelência vai emitir parecer sobre o substitutivo da CCJ. Favorável, presidente. Favorável. Pela Comissão de Esporte e Lazer, deputado Ronaldo Anqueta, deputado Wellington José. Meu voto é favorável, presidente. Pela Comissão de Economia, Indústria e Comércio, deputado Noel de Carvalho. Deputado Noel de Carvalho. Deputado Valdeque Carneiro. Deputada Célia Jordão. Favorável com o substitutivo da CCJ, presidente. Pela Comissão de Tributação, deputado Luiz Paulo. Voto favorável, senhor presidente. Deputado Luiz, fica, por favor, que eu quero que Vossa Excelência faça uma consulta. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Pacheco. Favorável, presidente. Com os pareceres emitidos em votação substitutivo da CCJ. Senhores que aprovam, ministros, como estão aprovados, a redação do vencido para a segunda discussão. Voto contrário. Com voto contrário, deputado Alexandre e da deputada Alana. Também deputado Rosenberg. Pastor nosso amigo Samuel Malafaia. Deputado Luiz, vou dar um exemplo a Vossa Excelência. Eu queria que Vossa Excelência botasse no papel e fizesse uma consulta ao Tribunal de Contas. Nós fizemos aqui uma licitação da TV Alerj. Nós pagávamos R$ 876 mil na TV antiga. Duas comissões. Fizemos uma licitação nova, 5 comissões, equipamentos modernos e uma unidade móvel. Saiu por R$ 770 mil a licitação. Bem,
Vem a empresa, instala os equipamentos, na esperança de ficar mais de um ano, está certo ou não? Aí, segundo o meu diretor-geral, o nosso diretor-geral, diretor de harmonia, Wagner Victor, ele tem que fazer de novo uma cotação um ano depois. Porque aí significa o seguinte, o sujeito que ficou em segundo no pregão eletrônico faz, por hipótese, uma proposta R$100 mais barato. Aí você vai tirar todo o equipamento da empresa que ficou aqui por conta disso? Então, quero... essa coisa de ter que cotar de novo num pregão eletrônico, não, eu acho que não é direito. Entendido, não? Perfeitamente. Se o sujeito faz um preço, nós economizamos mais de R$100 mil para a TV que estava aqui desde 2005. O preço é lá de trás. Eu entendo que não, porque senão o sujeito que implantou, que fez todo, colocou as câmeras, daqui a pouco ele tem que levar porque o outro deu R$100 mais barato, R$50. Entendeu? Entendi. Senhor presidente, eu só peço a Vossa Excelência para solicitar ao seu diretor de harmonia isso, que mande o escopo dessa licitação para mim poder, okay, aprovar na Comissão de Tributação e mandar para o Tribunal de Contas. Ok. Presidente. Eu vou chamar os trabalhos à ordem. Eu vou voltar ao projeto de lei 4270-A. O deputado Eurico ofereceu coautoria. Então, deputada Lucinha. Deputada Lucinha. Marta Rocha. Marta Rocha. Rosenberg. Carlos Macedo, Brazão, enfermeira. Tia Ju. Tia Ju, Carlos Mink, Eliomar. Eliomar Coelho. Samuel, Luiz Paulo, Renata, Anderson Moraes, Flávio Marcoelho. Ok, Eliomar. Célia, Alana, Alana foi a primeira. Dani, Mônica, Rosenberg, Wellington, Dr. Deodato, Coronel Salema, Subtenente Bernardo e meu ponto esquerda, Val. Está convocado, hein, Val? Sábado, dia 18, às 9 horas da manhã, na Gávea. Vai jogar na Gávea, no time dos deputados. Só não esquece de levar o futebol, hein? Presidente. Então. Boa tarde. Só um segundo. Só registrar meu voto contrário. Parlamentares. Ouviu, Luiz? Marcamos um futebol contra os vereadores. Na Gávea, dia 18, às 9 horas. Avisos de... 18 de setembro. Goleiro nós já temos. Presidente, presidente. Deputado Anderson. Bebeto, Vossa Excelência é convocada, hein, Bebeto? Deputado Bebeto, congelou o vídeo dele. Deputado Anderson. Presidente, só aviso os deputados para não esquecer de levar o futebol. É, presidente, registra para mim, por gentileza, o meu voto contrário ao projeto de lei 4486. Por gentileza, obrigado. Ok, voto contrário do deputado Anderson Moraes. Deputado Bebeto ficou pendurado. Nada mais a tratar na sessão ordinária do dia 8, a mesma, antes do encerramento da mesma, a presidência, com autorização do plenário, antecipa as sessões extraordinárias do dia 8 de setembro. Os senhores que aprovam nesse momento estão aprovados. Então está encerrada a sessão ordinária do dia 8 de setembro. Havendo número legal sobre a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta primeira sessão extraordinária do dia 8 de setembro de 21. A presidência convida a deputada Marta Rocha a fazer a leitura da ata da sessão anterior. A ata reflete com exatidão o ocorrido na 66ª sessão ordinária, que, iniciada às 14 horas, encerrou-se às 15 horas e 45 minutos. Lida e aprovada a ata, passa-se a ordem da primeira sessão extraordinária do dia 8 de setembro. Anuncio, em regime de urgência, em discussão única, projeto de lei 4512-21 de autoria do deputado Luiz Paulo, que dispõe sobre a aplicação de recursos na manutenção e desenvolvimento do ensino no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Educação, Ciência, Tecnologia e Orçamento. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente. O parecer é pela constitucionalidade com emendas, concluindo por substitutivo e pedindo forma final de redação.
Receber emendas, presidente? Está em discussão recebeu, única? Recebeu 6 emendas. Então, volta na semana que vem. Com o substitutivo. Pela Comissão de Educação, deputado Flávio Serafim. Não sei se a gente apresentou pela bancada emendas semelhantes. Mas é um projeto que merece discussão, que é um bom projeto. Senhor presidente, trata-se do parecer da Comissão de Educação ao projeto de lei 4512/2021, de autoria do deputado Luiz Paulo, que dispõe sobre a aplicação de recursos na manutenção e desenvolvimento de ensino no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. O projeto é muito bom, traz aqui para o âmbito estadual uma delimitação que já existe em parte na Lei de Diretrizes e Bases da Educação Brasileira. O deputado Luiz Paulo busca aperfeiçoar. E o nosso parecer também, buscando contribuir com a iniciativa do deputado Luiz Paulo, vai no sentido de buscar aperfeiçoar, inserindo temas que hoje a gente vê como necessários para a educação e que não estão explicitamente definidos na LDB como passíveis de serem objeto de destinação de recursos para manutenção e desenvolvimento do ensino. Então, a gente apresenta duas emendas para incluir pontos que hoje a gente considera como fundamentais. Um, programas de monitoria estudantil e iniciação científica para discentes na rede pública de ensino, diretamente vinculadas ao processo de ensino-aprendizagem. E, segundo, a manutenção de estrutura adequada para viabilizar o ensino remoto, utilizado em caráter excepcional e como estratégia complementar ao ensino presencial. Esse é um dos dramas que a gente está vivenciando nessa pandemia e acreditamos que essas emendas contribuem com a iniciativa do deputado Luiz Paulo. Então, o parecer é favorável com emendas. Parabenizando o deputado Luiz Paulo. Pela Comissão de Ciência e Tecnologia, deputado Valdeque Carneiro. Deputado Valdeque Carneiro, licenciado. Deputado Rubens Bontempo. Deputado Rubens Bontempo. Favorável, senhor presidente. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Pacheco. Favorável, presidente. Os pareceres emitidos em discussão e para discutir, deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, deputado André Siciliano, senhoras deputadas, senhores deputados, nossas intérpretes da linguagem de Libra, da nossa TV Alerge, o projeto de lei que apresentamos visa, única e exclusivamente, dirimir dúvidas do que se deve, do que deve fazer parte dos 25% gastos em educação, porque a Constituição da República, a Constituição do Estado, define que podem ser gastos 25%. Mas há muitas dúvidas sobre o que pode ser incluído e o que não pode ser incluído. E essas orientações têm sido emanadas do Tribunal de Contas do Estado, o que não é correto de se fazer, porque o Tribunal de Contas do Estado não é para interpretar a lei, é para fazer cumprir a lei. Então, o intuito é colocar neste projeto de lei, que em boa hora, deputado Márcio Pacheco transformou em lei complementar, colocar nesse projeto de lei tudo aquilo que pode ser incluído nos 25% a ser abatido, a ser computado nos gastos de educação.
E aí tem uma questão central, deputada. Questão central. Que até 2 anos atrás, ou 3, os governos vinham fazendo um artifício espúrio. Empenhavam o ano inteiro do gasto de educação, liquidavam e muitas vezes só pagavam 40% a 50%. Porque o restante era incluído em restos a pagar. E o restos a pagar só fez crescer. Então, os 25% de gasto em educação era uma pilhéria. Era praticamente 11%, 12% e não 25%. Esta casa, principalmente os membros da Comissão de Educação, e eu também, nos rebelamos contra isso. Até que o tribunal resolveu dar um outro entendimento, que deveria ser os valores não liquidados, os valores pagos. Aí se começou a ter um processo inverso. Por quê? Aquilo que você liquida em dezembro, não dá para pagar em dezembro, você só paga em janeiro. Então já tem um 12avos que sai do ano anterior para o ano posterior, porque não dá para pagar no mesmo ano. E também porque é impossível, impossível, você está com as faturas todas pagas em 30 dias. Seria o ideal, mas é quase impossível. Então seria justo que você fosse o liquidado, mas se não o fizesse nos dois outros primeiros meses, janeiro e fevereiro, você cortava do gasto final aquele valor. Ocorre que agora vai ter um regime de recuperação fiscal, um novo regime. E não é mais só para o Estado do Rio de Janeiro. É para qualquer unidade da federação que se credencie. Então, tem uma outra questão. Você vai ter o teto do gasto das despesas primárias. Então, é uma outra luta o Estado tentar que tudo que aquilo que está assambarcado pelos 25% de gasto em educação, porque é a despesa obrigatória, seja excluído do teto de gasto. Daí a importância e a urgência dessa lei. Até porque ela possa, o critério da mesma, possa ser concebido para a proposta orçamentária para 2022, que chegará nessa casa até o final desse mês. E, por último, houve uma emenda do deputado Márcio Pacheco, função desse regime de recuperação fiscal, que o cômputo dos gastos seja de acordo com o Manual de Contabilidade do Tesouro Nacional. E o Manual de Contabilidade define que são os recursos liquidados e não os não pagos. Mas aí tem um inciso a essa emenda para dizer que se não pagar nos dois primeiros meses do ano seguinte, aquele valor proporcional tem que ser incorporado à despesa do ano, desse ano seguinte. Então, o projeto de lei é importante para tirar esse poder discricionário de interpretar a lei e pode servir também para o Estado ter uma aplicação de recursos melhor adequada e cumprir os preceitos constitucionais quando a aprovação das suas contas. Muito obrigado, senhor presidente. Em discussão. Não havendo que queira discutir, encerrada a discussão, o presente proposta recebeu 6 emendas e retorna às comissões. Em regime de urgência, em discussão única, projeto de lei 4792 de 21, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que dispõe sobre a prorrogação dos prazos instituídos pela lei 9.160, de 28 de dezembro de 2020, que dispõe sobre a suspensão de procedimentos administrativos
em decorrência da pandemia declarada pela Organização Mundial de Saúde relacionada ao Covid-19, pendendo de pareceres das comissões de Constituição, Justiça, de Economia, Indústria e Comércio, Tributação, Controle da Arrecadação Estadual, Fiscalização de Tributos Estaduais, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Vou te explicar por quê. Não está, não. Não está, não. Vou te explicar. Vou te explicar. Você vai ouvir com calma o que eu vou te falar. Deputado Márcio Pacheco. A presidência suspende os trabalhos por 5 minutos. Está suspensa a sessão.
ficou até dezembro. 31. Vou revogar. Está reaberta a sessão. Para emitir parecer ao projeto 4792/21, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, o parecer é pela constitucionalidade com emenda. A emenda é para revogar a lei 9233, que dava o prazo de 180 dias. Se não houver a revogação, não tenho como estender até dezembro de 31, como propõe, e eu já ouvi o acordo que Vossa Excelência está propondo, e, nesse caso, eu quero acompanhar o acordo estabelecido por Vossa Excelência. Pela constitucionalidade com emenda. Deixa o deputado Luiz Paulo, ofereceu duas emendas, vai ficar o projeto. Nós já estendemos duas vezes esse prazo. Eu sou avalista de um acordo com o deputado Luiz Paulo e o deputado Rosenberg. Independente da votação na próxima semana, nós vamos fazer audiências públicas em relação aos benefícios fiscais. E passado 31 de dezembro de 2021, nós não vamos prorrogar mais o projeto. Não vamos ter mais projetos. Compromisso da presidência de não trazer a pauta, acordado com o deputado Luiz Paulo. Volto o projeto na próxima semana, possivelmente terça-feira, e depois de aprovado, o Luiz Paulo vai fazer pela Comissão de Tributação audiências públicas. Não vamos fazer na primeira semana agora, porque, mas vamos ter prazo até 31 de dezembro para fazer o checklist das pendências, porque o sujeito não pode ir achando que a gente vai prorrogar sempre, não cumprir com as obrigações, que, no mínimo, de investimentos, geração de emprego e aumento da receita. No mínimo, essas três questões. Tem outras, como eu diria, obrigações. Então, posso? Da minha parte, Luiz, fica aqui gravado, escrito, televisado, esse compromisso. Posso? Esse tema nós não vamos prorrogar mais. Então, com a palavra o deputado Luiz Paulo. Só para dar uma explicação, senhor presidente. Quando o senhor me designou para presidente da Comissão de Tributação, do qual o Márcio Pacheco é membro, nós fizemos um plano de trabalho, e a deputada Marta Rocha também é, e apresentamos à comissão, que aprovou o plano de trabalho. E nesse plano de trabalho, nós temos um dispositivo que íamos acompanhar as contrapartidas dos benefícios fiscais concedidos. Isso foi aprovado pela comissão. Chamamos, entre outros, a CODIM para falar sobre esse tema. E, ato contínuo, solicitamos, e fez isso também o deputado Eliomar Coelho, todos os pedidos de inclusão em benefício fiscal em todas as leis nos últimos 10 anos. Isso era o início de 2020. CODIM pediu sucessivas prorrogações de prazo. E nós demos. Finalmente, na semana passada, chegou um pendrive em resposta ao nosso ofício. E, além do mais, como manda a lei geral, a CODIM encaminhou a Fazenda, que cumpre fiscalizar de forma final se cumpriu ou não os requisitos, todo esse processado, em 110 processos. Encaminhei isso para análise do Tribunal de Contas. E estruturamos um pequeno grupo na comissão também para fazer o trabalho paralelo. Disponibilizei hoje, deputada Marta Rocha, deputado Márcio Pacheco, no grupo Tributação, o ofício com a resposta e um pendrive que está à disposição para todo mundo copiar.
Porque um dos dispositivos do regime de recuperação fiscal, para ser cumprido, senhor presidente, é reduzir os benefícios fiscais 20% em 3 anos. E a única forma disso acontecer é tirar fora quem não cumpre. Então, este é um assunto importante que envolve o regime de recuperação fiscal. Muito obrigado, senhor presidente. Fica acordado da forma que falei, que mencionei antes. Pela Comissão de Economia, deputada Célia Jordão. Acompanho o parecer da CCJ, presidente. Pela Comissão de Tributação, deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, quase chorando, mas acordo é para ser cumprido, acordo é para ser cumprido, no mérito, eu voto favorável, senhor presidente. Um coração doído, mas foi. Pela Comissão de Orçamento, Márcio Pacheco. Com o coração firme no acordo, nem tão chorando assim. Favorável, presidente. Os pareceres emitidos em discussão. Não havendo quem queira discutir, a presente proposta recebeu 2 emendas e retorna às comissões. Esse projeto retorna na próxima semana, deputado Luiz, com o compromisso, uma vez votado, Vossa Excelência poder realizar algumas audiências públicas. Nada mais a tratar na sessão extraordinária. A presidência deseja boa tarde a todas e todos. Convido a deputada Marta Rocha para pilotar aqui a mesa. E está encerrada a sessão extraordinária. Passa-se ao expediente final. O primeiro orador escrito é o nobre deputado Luiz Paulo. Perdão, deputado Luiz, abri agora o som. Foi eu que... Por favor. Senhor presidente, deputado André Siciliano, senhoras deputadas, senhores deputados presentes, e também senhores e senhoras deputadas que acompanham, como é justo e correto, o funcionamento híbrido do parlamento de forma remota. No expediente inicial, deputada Marta Rocha, presidia a sessão a deputada Célia Jordão, e eu falei sobre o dia 7 de setembro. Gostaria de ter falado sobre o 7 de setembro épico, lá às margens do Ipiranga, que caracterizou a data da independência da República, num ato de Dom Pedro I. Gostaria de falar dessa data épica que ajudou a construir uma nação de dimensões continentais chamada Brasil. Quem quiser ler um pouco da história do Brasil, há de verificar que não foi um movimento fácil. Não foi. Inicialmente, tínhamos sempre a ameaça espanhola,
pelo Tratado de Tordesilhas, pois tivemos a ameaça francesa, a ameaça holandesa, a ameaça inglesa, e por aí vamos. Mas o país conseguiu chegar aos tempos presentes. Senhora Presidente, deputada Marta Rocha, Vossa Excelência ainda é muito jovem, mas eu fui gerado quando o Brasil ainda estava na Segunda Guerra Mundial. E vim ao mundo depois do armistício. E tive o desprazer de conviver com o golpe militar de 64 e os anos de chumbo que atravessamos. Como estudante à época, libertário que o era, deputado Carlos Mink, sonhei com mais justiça social e que o Brasil voltasse a ser democracia. E esse sonho que tive, e de milhares de outros brasileiros, que custou a vida de tantos, que custou a tortura de tantos outros, que foi objeto de tanta tristeza, o Brasil conseguiu sair do regime ditatorial num buraco imenso, com uma dívida externa monumental, e finalmente conseguiu-se promulgar a Constituição de 1988, onde se destacou a saudosa figura de Ulisses Guimarães. E quem está ameaçado agora é a Carta de 88, é a democracia. Porque o que vimos no 7 de setembro foi o presidente da República, por duas vezes em praça pública, querer rasgar a Constituição, desrespeitar o princípio elementar mais básico, que os poderes são independentes e harmônicos entre si. Se um dia se ataca o judiciário e todos se calam, no outro dia se atacará o Congresso Nacional. E o silêncio de muitos levará novamente a um golpe que está sendo urdido, não na surdina, mas publicamente. Não negamos que o mais que queremos para esse Brasil é liberdade. Liberdade é um princípio sagrado. Liberdade de se manifestar, liberdade de ir às ruas, de protestar, de emitir juízo de valores nos parlamentos ou em praça pública, mas sempre dentro dos limites da Constituição e jamais fora dela. E é isso, senhora presidente, é que aterroriza o nosso país a cada semana. Enquanto isso, a pandemia não está resolvida. Ao contrário, pode vir a se agravar com a variante Delta, que só faz crescer. E até nisso, as manifestações sem máscara, coletivas, ajudam a propagar a doença. Enquanto isso, senhora presidente, além da crise pandêmica, vivemos uma crise social sem precedentes, com mais de 15 milhões de desempregados.
uma crise sem precedentes, onde a miséria e a fome se distribui injustamente por grandes camadas de população brasileira. Enquanto isso, senhora presidente, a crise hídrica faz ocorrer a crise elétrica e, com isso, o aumento de tarifa, tanto da energia quanto de gás, aumentando a inflação e diminuindo o poder aquisitivo da população. E o próprio presidente faz gerar, apesar de todas essas crises, uma outra crise, que é a crise institucional. Devíamos todos, sem exceção, respeitar as urnas. Quem tem medo das urnas não deve ser candidato. Queria lembrar que o presidente da República foi eleito muitas e muitas vezes deputado federal. E parte dessas eleições foram através das urnas eletrônicas. Foi eleito presidente da República há 3 anos atrás, aproximadamente, em 2018, pelas urnas eletrônicas. Então, por que ter medo das urnas? Isso não passa de justificativas e pretextos para se tentar novamente uma perpetuação no poder. Já vimos esse filme antes, e foi um filme de terror, um filme profundamente desagradável. E não queremos vê-lo de novo, senhor presidente. Por isso, conclamamos a todos os democratas que se unam para dizer um não a toda tentativa de golpe. Conclamamos todas as mulheres e homens que prezam pela liberdade e pela democracia que não se deixem ceder por discursos messiânicos e fora de propósito. E, finalmente, se faz necessário que o Congresso Nacional assuma o seu papel de defensor da democracia. Porque, senhor presidente, um deputado, um senador, quando assume o seu mandato, ele jura obediência à Carta Magna do país, à Constituição da República Federal. E, diante desse preceito, nós não podemos abrir mão. Estado democrático de direito, sim. Golpe, não. Com a palavra o deputado Eliomar Coelho. Deputado Eliomar Coelho. Deputado Anderson Moraes. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos que nos assistem pela TV Alerge, a todos que nos assistem pela rede social, boa tarde a todos os assessores que estão aqui no plenário, a todos os deputados. Venho a essa tribuna hoje, senhor presidente, para poder primeiro parabenizar a população do nosso país. População que está de parabéns, população que em massa. Foram mais de 5 milhões de brasileiros às ruas ontem, no dia 7 de setembro. Tenho ouvido muito falar
que o presidente tem o intuito de um golpe ou coisa desse tipo. Eu acho que se um dia, no caminho que está, se houver um golpe, será um golpe do povo contra a política do nosso país. Essa é a grande realidade, pois a população está cansada de ver os políticos, ao invés de servir a população, se servirem da população. E ontem foi a maior demonstração disso. Não consigo enxergar hoje uma pessoa no nosso país que consiga levar mais de 5 milhões às ruas para fazer uma manifestação popular de forma ordeira, onde nós vimos em todo o país crianças, idosos, cadeirantes, diversos tipos de pessoas se manifestando a favor de uma ideia. Aliás, muitos defendem a liberdade, mas quando a liberdade é a favor dos opositores, essa defesa ela acaba sendo recuada. Ontem a população foi às ruas para defender uma ideia. Tivemos 5 milhões de pessoas nas ruas ontem em uma manifestação pacífica, onde não vimos em momento algum alguém quebrar alguma coisa, alguém roubar alguma coisa, alguém depredar o patrimônio público. Não vimos isso na manifestação de ontem. Só que a gente consegue observar que muitas pessoas estão com medo do povo. E, na verdade, quando você trabalha pela população, quando você exerce um cargo público, a obrigação sua é, de fato, servir a população e não se servir da população, como a gente costuma ver dentro do nosso país há mais de 30 anos. Então, fica aqui meus parabéns a toda a população. Quero dizer também, parabenizar a todo o povo fluminense que foi em massa à Copacabana. Foi em massa, foi uma festa linda, mas que, infelizmente, eu não pude estar com a população fluminense, mas estava, assim nas ruas, na Avenida Paulista, lá manifestando e representando o povo fluminense. Eu costumo dizer que eu sou o número 057.797.847 do Bolsonaro. Esse é o deputado Anderson Moraes. Quero aqui também dizer o seguinte, que as manifestações pacíficas, elas colocam, inclusive injetam na economia um bom recurso, pois se fizermos as contas de mais de 5 milhões de pessoas na rua consumindo nos comércios locais, comprando bandeiras, águas minerais, a gente calcula que pelo menos ontem em todo o país foi injetado na economia pelo menos 100 milhões de reais. Então, seu presidente, quero dizer que sou a favor de mais manifestações da população, população essa que paga os nossos salários, que paga os nossos impostos e que cada vez mais vem demonstrando a sua clareza e que foram às ruas ontem defender a sua própria liberdade. Pois por mais que você não concorde com tudo que uma pessoa fale, você não pode tolir ela o direito de poder falar. E isso demonstrou a população ontem na rua, pedindo a liberdade para todos e dizendo... Não entendi, presidente. Falou comigo? Ah, entendi. Entendi. Aqui o bacana do parlamento é que a gente pode defender as suas ideias, cada um falar aquilo que pensa, não é isso? Isso é que é bacana aqui. Então, não vou me prolongar mais, quero aqui parabenizar mais uma vez a população brasileira, vocês estão de parabéns. Aqui quem fala é o deputado Anderson Moraes, e enquanto eu estiver deputado estadual, serei empregado de todos os brasileiros que ontem estiveram às ruas. Muito obrigado, senhor presidente. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Alexandre Knoploch.
Obrigado. Obrigado, presidente Marta Rocha. Boa tarde a todos no plenário e todos que assistem. Bom, eu gostaria de iniciar falando sobre o dia emblemático que foi o 7 de setembro. Depois do dia de ontem, lá para as 6 da tarde, a gente ouviu muitas coisas, principalmente vindo da imprensa, que eram atos antidemocráticos, que ali não estava representado a maioria da sociedade, isso é óbvio, uma sociedade de 200 milhões, a gente não quer que a maioria, ou seja, 100 milhões e 1 estejam nas ruas. Mas que aqueles atos estavam inteiramente maculados com a questão da antidemocracia. Bom, eu primeiramente gostaria de deixar claro que uma sociedade, quando vai às ruas expressar um descontentamento com algo, a gente não pode dizer que é antidemocrático ou anticonstitucional. Se a gente lembrar da Primavera Árabe, quando aqueles árabes estavam indo às ruas, eles estavam ferindo a Constituição naquele momento, a pseudo-Constituição. Mas eles brigavam por mudanças. Aliás, mudanças essas que deveriam ser vistas aqui. Mais uma vez, a gente tem instrumentos no Congresso Nacional, que são as PECs, para mudar, inclusive, a forma que se é colocado ministros no Supremo Tribunal Federal. Eu aqui não estou para nominar, para dizer que A ou B está errado, mas, ao meu ver, não faz mais sentido, no dia de hoje, nós termos ministro da forma que é e de forma vitalícia. Isso é um absurdo. E o pior do que isso, a gente fica ouvindo a imprensa, essa mesma imprensa que batia no STF há alguns anos atrás, que faz chacota com o Congresso Nacional e com os políticos, inclusive com programas que nem Escolinha do Professor Raimundo, fazendo sátira com deputados, mas isso aqui, isso não é antidemocrático. O antidemocrático são aquelas pessoas que vão na rua. E pior do que isso, meia dúzia de gatos pingados que estavam ali na Presidente Vargas, outra meia dúzia de gatos pingados que estavam em São Paulo, agora não me recordo o local em São Paulo, mas também estavam ali outras meia dúzia de gatos pingados, e esses sim são a favor da democracia. Mas que democracia é essa? Que a minoria vence ao invés da maioria? Eu gostaria de mandar um recado também para alguns partidos, principalmente o meu, o PSL, um partido que foi eleito, teve aí o seu auge com a vitória do presidente Jair Bolsonaro. Nós vamos ter, ao longo do tempo, diversas divergências, inclusive dentro de partidos, dentro de grupos. Eu mesmo já divergi várias vezes do presidente Jair Bolsonaro e todo mundo sabe disso. Mas eu posso dizer uma coisa, 70% dos nossos pensamentos estão alinhados. Se os outros 30 não estão, é minoria. E eu prezo pela essa grande maioria de ideias comuns. O Brasil precisa continuar a sua mudança. E não vai continuar a mudança voltando para aquele governo mais corrupto, vagabundo, que era do senhor Luiz Inácio Lula da Silva. Eu sempre tive a alegria de não ter votado no PT. Aliás, errei uma vez recentemente, não erro mais. Quero dizer àqueles que planejam voltar ao poder de forma, a qualquer custo, denegrindo essa sociedade, denegrindo os valores das famílias, denegrindo os valores das igrejas. A gente tem ouvido aqui como a presidente nacional do PT disse, né, que tem que afastar os pastores da política, que uma aberração, aliás, um ato totalmente preconceituoso. Totalmente preconceituoso. Dizer a ela, dizer a tantos outros, que nós iremos continuar a luta. Que ontem, quer queira, quer não, a sociedade estava na rua, de verde e amarelo, sim,
Porque essas pessoas que estavam na rua de verde e amarelo, que têm o pensamento patriótico, são as mesmas que querem que a mudança continue. Um governo que preza pelos valores da família, pela moralidade e, acima de tudo, que acredita que aquele que prometeu é fiel para cumprir. E, com certeza, a gente terá um Brasil muito melhor. A luta só está no meio do caminho, mas vocês podem ter certeza que nós estamos unidos para evitar que esse mal chamado esquerda e mais ainda chamado PT, volte ao governo, volte a comandar o nosso país. Obrigado, presidente. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Renato Zacca. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Renato Zacca. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Rodrigo Amorim. Deputado Rodrigo Amorim, por favor, está terminando de dar uma entrevista. Deixa eu aproveitar e saudar aqui a nossa queridíssima deputada Lucinha e a deputada enfermeira Rejane, que ainda estão em plenário no sistema remoto. Deputada enfermeira Rejane quer fazer o expediente final, é isso? Após o deputado Rodrigo Amorim. Deputado Rodrigo Amorim. Excelentíssima presidente e deputada Marta Rocha, a todos aqueles que nos assistem pela TV Alerj, que acompanham presencialmente e remotamente aqui no plenário da Assembleia Legislativa. Em primeiro lugar, não poderia deixar de me manifestar em relação à manifestação do 7 de setembro. Eu tive a oportunidade de falar para a Rádio Tupi na semana passada e afirmei ali que a manifestação seria absolutamente democrática, seria ordeira, pacífica e com a presença das famílias. O que a gente observou foi um mar de gente patriótica, vestida de verde e amarelo, que tomou as ruas de Copacabana e da cidade do Rio de Janeiro, das demais cidades do nosso estado, muitas cidades do Brasil. A gente viu um protagonismo de arrepiar ali, por exemplo, no Espírito Santo, na ponte que liga Vitória à Vila Velha, absolutamente tomada de gente, vestida de verde e amarelo, manifestações no norte, no nordeste, no sul, no centro-oeste, além de Brasília e São Paulo, que foram os epicentros dessa manifestação. Manifestação que, antes de mais nada, reafirma esse desejo expressado nas urnas em 2018 da vontade do povo pela mudança. A maior guinada da história do Brasil, que se deu em 2018, ela precisa continuar. As reformas precisam prosseguir e é necessário um ambiente de tranquilidade e, sobretudo, um ambiente de respeito institucional. É fundamental que os poderes sejam harmônicos, independentes entre si e que, definitivamente, tenhamos paz para que o Brasil possa avançar e que as mudanças que o Brasil precisa possam ser realizadas. Então, com muita alegria, mais uma vez, estive em Copacabana, tive a oportunidade de falar para aquela multidão que ali estava, fazer um agradecimento aqui ao deputado Sóstenes Cavalcante, deputado federal, um agradecimento ao deputado, ao vereador esquerdo, que, junto com meu irmão, o vereador Rogério Amorim, nos convidaram, a gente esteve junto no carro de som, falando para todo o povo cristão, para todo cidadão de bem, para todo cidadão patriota que estava ali em Copacabana ontem. E o que me admira? Essa esquerda que refutou, ao longo do tempo, o verde e amarelo, querendo, inclusive, ter o desplante de pintar a nossa bandeira, o nosso pavilhão nacional de vermelho, agora eles resolvem dizer que querem retomar o verde e amarelo, porque sabem que o povo de bem, o brasileiro, aquele que ama o seu país, as instituições, as famílias, se vestem de verde e amarelo e jamais de vermelho. Aliás, vermelho é a cor do demônio. Então, fica aqui claro que foi uma manifestação ordeira, pacífica, das famílias, em respeito às instituições e, sobretudo, colorida de verde e amarelo, que é a cor do nosso país. Além disso, senhora presidente, eu não posso deixar de fazer um comentário aqui sobre o que tem acontecido
na região da Tijuca, nosso bairro. Eu, para que todos saibam, que eu moro na rua Dona Delfina, na rua da estação da Uruguai do metrô. Meu irmão, o vereador Rogério Amorim, mora na rua Itacuruçá, que é a continuidade, uma rua complementa a outra. E ali, na rua ao lado da nossa, ou seja, na nossa vizinhança, tem um empreendimento subindo, justamente ali da entrada pela Homem de Melo e pela Hélion Póvoa, que está causando um verdadeiro absurdo. Um crime ambiental está acontecendo ali diariamente, com centenas de árvores vindo ao chão, e ali não há nenhum respeito à fauna, não há nenhum respeito aos tipos de planta que tem ali, plantas nativas da nossa floresta da Tijuca, haja vista que aquela região ela está no pé da floresta da Tijuca, é uma área de amortecimento da floresta, uma das poucas áreas de amortecimento da floresta da Tijuca, no nosso patrimônio. Então, o que está acontecendo ali, em prol da especulação imobiliária, é um verdadeiro absurdo, um crime, e que esse crime iniciou na gestão anterior. A Prefeitura do Rio de Janeiro, sabe-se lá como, ela deferiu as licenças para a obra e foi ratificada nessa gestão da Prefeitura do Rio de Janeiro. Mais uma vez digo, um crime ambiental acontecendo diariamente na Tijuca, no entorno da floresta da Tijuca. Então, por conta disso, eu estive na semana passada com os moradores que estavam, como eu, que sou morador dali do lado, da rua vizinha, ouço toda manhã as motosserras ligadas, os animais, a fauna que ali habita, toda indo embora, os tucanos, muitas espécies de macacos ali, além da nossa flora, e a gente precisa coibir esse absurdo. As licenças estão dadas, mas a gente está fazendo as diligências necessárias, o mandato do meu irmão na Câmara Municipal está fazendo os requerimentos de informação necessário e a gente está acompanhando de perto. Hoje apresentei uma denúncia ao Ministério Público, conversei com o deputado Mink, que é um entusiasta da pauta, uma autoridade do assunto, que também já está a par do que está acontecendo, já também tomou as medidas necessárias junto ao Ministério Público, às autoridades ambientais, e a gente precisa, em primeiro lugar, botar a boca no trombone. Eu não tenho rabo preso com incorporadora imobiliária, eu não tenho rabo preso com setor qualquer que seja, não tenho rabo preso com nenhuma força política, a não ser aquelas que me conferiram a confiança da votação, aqueles que confiaram em mim na defesa incondicional das pautas, que, a propósito, foram as pautas que romperam com o sistema em 2018. Então, em prol da defesa incondicional do nosso ambiente, do nosso bairro, eu apresentei também um projeto de lei no sentido de reconhecer como área de proteção ambiental toda essa área contígua à Floresta da Tijuca, que faz esse cinturão em torno da Floresta da Tijuca, e essa área, justamente, essa área de amortecimento da nossa floresta. Eu, por exemplo, já tive perda total em veículos, em automóveis, estacionados na garagem na rua Dona Delfina por ocasião das enchentes. Não foi feito nenhum estudo de impacto de vizinhança, não foi feito nenhum estudo, há muita deficiência nessa licença que foi realizada pela Prefeitura do Rio de Janeiro, há um erro material, claro, que ao meu ver possibilita e dá toda a subsistência para que a gente possa interditar essa obra, que a licença conferida ela tem o endereço da rua Hélion Póvoa e não da rua Homem de Melo, que é a rua que está aberta para esse crime ambiental acontecer. Nós estivemos lá junto com o Batalhão Ambiental da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Já iniciamos os primeiros movimentos junto ao Ministério Público, junto às autoridades municipais, e eu tenho convicção que esse projeto de lei será amplamente defendido por este plenário, por essa casa, para que a gente possa preservar uma das poucas áreas vivas e no entorno da nossa Floresta da Tijuca, que, aliás, tem sido objeto da especulação imobiliária, da ocupação desordenada e irregular do solo. E aí eu dou exemplo, da favela da Coreia, que sobe, ela cresce diariamente
para quem sobe pela Saboia Lima. A favela vai crescendo, daqui a pouco terá o domínio do tráfico de drogas, já há a presença de uma estica, segundo relatos, como se diz na linguagem, no jargão policial, do tráfico de drogas ali. Eu fui várias vezes presencialmente à favela da Coreia, e é impressionante que a cada vez que a gente vai, vê um novo barraco, uma nova habitação surgindo ali, numa área no coração da floresta, num vale embaixo do Sumaré, no coração da floresta da Tijuca. Então não adianta fazer discurso em defesa da ecologia, em defesa do meio ambiente, se a gente não partir para ações práticas. O meio ambiente não pode ser e jamais será um empecilho ao desenvolvimento. Eu defendo isso, mas tem que ter limite. Desmatar uma área que serve de amortecedor da nossa floresta, de defesa da nossa floresta, não pode acontecer a poucos quilômetros aqui da Assembleia Legislativa. Então, foi protocolado hoje, conforme o compromisso que firmei com os moradores, protocolei hoje na Assembleia Legislativa um projeto de lei que cria a área de proteção ambiental do entorno da nossa floresta da Tijuca, e vamos iniciar aqui uma briga, e eu sou bom de briga, dou a quem doer, não tenho rabo preso com ninguém. Então, estou com os senhores, estamos nessa briga, e eu tenho convicção que será uma briga que será comprada por muitos deputados, se não pela totalidade de deputados nessa casa. Vamos impedir uma especulação desmedida e que não observou o nosso meio ambiente, e a gente não pode permitir isso em definitivo. Muito obrigado, senhora presidente. Muito obrigado a todos que nos ouvem, que nos assistem pela TV Alerj. Fazer uma saudação especial para os servidores da TV Alerj. Assim como a nossa Assembleia Legislativa foi pioneira e saiu na vanguarda em todo momento da pandemia, fazendo os trabalhos de forma remota, contribuindo para o enfrentamento da pandemia, contribuindo para a preservação da nossa economia fluminense, a TV Alerj também sai na vanguarda com uma transmissão de altíssima qualidade, com os servidores exemplares, com o equipamento de primeira. Fazer uma saudação ao diretor da TV Alerj, Luciano, e a todos os servidores da TV Alerj que nos tratam com muita cortesia e competência. Então, muito obrigado a todos. Da mesma forma, faço um cumprimento especial à nossa Polícia Legislativa. Eu, enquanto aqui estiver, vou enveredar todos os esforços para que nós tenhamos, no âmbito da Assembleia Legislativa, uma Polícia Legislativa tão vigorosa quanto a gente percebe quando visita o Congresso Nacional, a Câmara dos Deputados e o Senado Federal. Quem tem medo de polícia são eles. Nós defendemos a polícia, seja ela qual for, inclusive a nossa Polícia Legislativa. Muito obrigado, senhora presidente. Próximo orador inscrito é a nobre deputada enfermeira Rejane. Deputada, nós não estamos lhe ouvindo. Só um instantinho, deputada, por favor. Só um instante. Eu queria pedir auxílio aqui da casa, por favor. Som para a deputada enfermeira Rejane, que está de casa. Deputada, só um minuto, por favor. Nós não estamos lhe ouvindo. Só um instante, por favor. Deputada, a informação que eu estou tendo aqui é que já colocaram o som no máximo, mas nós não conseguimos lhe ouvir. Tem como a senhora alterar o seu som, por favor? Falar mais próximo do microfone, alguma coisa assim? Deputada, nós não lhe ouvimos. Não. Não.
definitivamente não consigo. Deputada, nós não ouvimos absolutamente nada. Eu vou pedir desculpas à deputada enfermeira Rejane, pedindo aqui à assessoria da casa que verifique o que é possível fazer para que, se amanhã a deputada precisar estar em sistema remoto, poder fazer uso da palavra. Mil desculpas, deputada, mas não temos como lhe ouvir aqui. Então, nada mais havendo a tratar, com as nossas desculpas à deputada enfermeira Rejane, declaro encerrado o expediente final, agradecendo a todas e todos que nos acompanham pela TV Alerj. Boa tarde.